comigo tudo chique, bacanizado, graças a Deus. Palco do momento, BR-116. Nós estamos aqui no posto Cachoeira 3, gente. É o antigo Mãe Maria. Eu tava olhando aqui, a promessa já sujou. Eu lavei a frente dele, mas tá muita borboleta, gente. Amarela. Coisa mais linda na BR. Dei uma garibadinha, só que eu não sequei os tanques, olha. Aí ficou manchadinho, mas nada que a gente não deu um talentinho, né? Gente, acabei conhecendo uma pessoa muito querida e quero mostrar aí pra vocês, dar uma voltinha no cargueiro dela. E quero que vocês façam parte aí, né? Façam companhia aí conosco. O nome dela é Rose. E ela trabalha no Trintão aí também. E a gente vai dar uma voltinha, tá? No cargueiro dela. Vamos ver onde é que tá. Ah, tá aqui. O Luciano vai nos ajudar. Esse aqui é o cargueiro do... Mário. É, do seu Mário. Cadê mais um verde pra aqui? É, sempre ajudando. Aí a Rosa, né? Isso, a Rosa. É, no Trintão. Olha só, gente. Olha o poder. Vamos lá, né? Com licença. Pedi licença pra entrar na tua casa. Ali, gente, ela é a Rose. Prazer, galera. É. Vou dar uma voltinha no Trintão. Sim. Ah, o teu também é automático? Automatizado? Sim, o meu é automático. Aham. Há pouco tempo eu trabalho com o caminhão automático no 30 metros. Ah, tá. O teu também era de câmbio? Sim, era câmbio. Trabalhava num 380 cambiado. Aham. Entendi. Aí, gente, nós nos conheceu lá no Faizão, né? Sim, na Divisa Alegre. E ela tava explicando ali pra nós como que funciona. E depois ela vai dar uma aulinha aí. Ensinar. É, não, não ensina não, né? Não sei nada, né? Que isso? Mas é, faz parte do cotidiano, né? É, verdade. Tá quantos anos? Yeah.
então nem vou pôr pra ele estar dentro do pátio do posto. É. Não, pode ficar. Até é bom. É que é costume, né? Olha só, gente. Deixa eu mostrar um pouquinho. Você consegue ver por aqui o tamanho que vem vindo ele? Deixa eu subir aqui. Aqui a minha intenção é seguir esta linha, mas olha onde ele vem vindo lá pra começar a linha. É. O carrão tá um pouquinho sujo porque eu peguei muita chuva ali. É, eu também peguei pra caramba. O Prometo de ter um talento. Eu usei essa mágica, não foi? Olha, de onde vi lá de trás pra conseguir alinhar. Ah, sim, pra alinhar, né? É. Aham. É fácil. É, realmente. Agora eu percebi já que ele é mais difícil ali na hora que ela foi entrar, gente. Mais difícil que o trintão normal. André, isso que te falei da margem de distância é um pouquinho diferente a manobra, não é? É bem... Eu abri a porta sem passar mensagem, não tem não, problema? Não, eu deixei. Ah, tá. Entendi. Tá bom? Ótimo! Tá, vamos ali, gente. Dá uma olhadinha. Aqui. Meu Deus, olhem só o tamanho. E ela também. Você é do meu tamanho, né? Tô pequenininha, é, gente. Olha, olha só. Não, é porque a dimensão do caminhão é magnífica, né? Como eu falei com você naquele dia ali, é um 30 metros. A gente fala no dolly, é carreta rebaixada, né? Uhum. Te fala assim. Sim. Quando puder, você fala. É, então, gente, explicando, olha, o que ela falou, a carreta rebaixada, porque tem essa barriga ali, ó. Sim. Ah, eu já tinha explicado, é que tem gente que não, né, às vezes pode ser que não entendeu. Aqui, olha, gente, esse detalhe aqui, isso aqui é a carreta rebaixada, olha, as duas dela são rebaixadas. Isso aqui geralmente é pra linha branca, né? Sim, normalmente é, mas carrega outras coisas também, sabe? Mas ali no sul é padronizado pra linha branca. A gente fala rebaixada, conhecido como gamela, né? Ali. Então, sim. Aí, eu esqueci também de falar que ela é de Joinville. Sim. Também é do sul, nossa conterrânea. Esta parte aqui, ó, que nós chamamos de dolly, uh-huh. É o que a gente recolhe, ela vem aqui, retrátil aqui pra carreta da frente, sabe? E aqui é que onde estão os pinos aí que a gente trabalha. Para recolher, para abrir e fechar o dolly, a gente fala, sabe? Uhum. Você tem que estar cuidando sempre, né? Para ele deslizar. O meu é com esteira de acrílico. Sim. Hoje em dia tem outros parâmetros, mas o meu é com esteira de acrílico para quem está indo. Tá bom? Aqui é a segunda parte, sendo que a da frente é mais curta, né? A segunda Sim. parte aqui, com a quinta roda. Recolhe frente, aí aqui está liberada a segunda carreta para tu engatar o cavalo. Eita, mulherada! Aí eu dou valor, hein? Mulherada, eu tava tudo pra sala. É! Importante ressaltar que são 6 eixos, né? Ah, sim, é esse detalhe, tem esse detalhe, realmente. 6 eixos aí, embora Olha tenha só. 30 metros, mas são 6 eixos, não é. Não é rodotrem, é bitrem, positivo? Aí a marca do 30. O trintão! Comprido pra caramba! É um trabalho que gosto muito. Uhum. Né? Foi meu esposo, tá? Furlane, que me ensinou o ofício do bitrem. Olha. Houve uma época que eu tava desempregada. Uhum. Eu trabalhava já com carreta, mas aí eu fiquei desempregada e ele me deu a oportunidade do aprendizado. Ele te ensinou tudo, me desde ensinou depois tudo. Você pegou sozinha. Sou muito grata a ele. Sim. Me ensinou tudo o que sei do bitrem. E como ele falava na época ali, eu te ensino aqui a parte teórica, alguns jumpzinhos, mas é só o dia a dia pra te dar uma escola. É verdade. Que a gente aprende mesmo realmente é na prática, né? É só no dia a dia. É. E breve. Eu vou estar me despedindo desse meu companheiro aí que tá pegando o grutão Huawei. Ah, é verdade. Vou estar montadinha no 2020. Show, parabéns. Gente, daqui uns dias, então, eu vou mostrar pra vocês aí o conjunto novo dela aí, tá bom? Positivo. Vai ser o nosso próximo vídeo. Com certeza. Obrigadão, viu? Prazer imenso. Prazer. Sempre que tiver aí na 116, chama.
Tá. Possível. Vamos chamar mesmo, é a nossa companheira aí também, viu? Obrigado, show. Então, gente, eu vou pedir então pra vocês pra compartilharem os vídeos, pra deixarem o positivo aí pra ajudar no canal e pra se inscrever quem ainda não se inscreveu. Que Deus abençoe a todos. Beijo, beijo. Fiquem com Deus. Tchau.